Exercícios espirituais da Semana Santa. Lexio Divina da traição de Judas. Olá, como você está? Aqui quem fala é Altieres e é muito bom estarmos reunidos mais uma vez na presença de Deus que nos consola neste tempo difícil. Nesta Lexio Divina de hoje, do nosso mini retiro, nos iluminará o texto do evangelista São João, capítulo 13, versículos 21 a 33, e depois 36 e 38. São João, capítulo 13, versículos 21 a 33. A Sagrada Liturgia fixou este texto como Terça-feira Santa da Semana Maior. E hoje continuamos rezando o nosso processo de conversão interna. A Lexio Divina é um antigo e precioso tesouro da Igreja. Desde os primeiros séculos, nossos santos e santas nos ensinaram a iluminar a vida com a palavra, por meio da Lexio Divina. Ela possui quatro degraus em direção a Deus. O primeiro degrau é a leitura. O segundo é a meditação, o terceiro é a oração e o quarto é a contemplação. Para que nós iniciemos o nosso mini retiro, eu peço que você se coloque em uma posição cômoda, confortável. Como habitualmente você se coloca, você pode se reclinar no seu leito, onde você quiser. O importante é que, neste momento, você ajude o seu corpo a rezar com você também. Desligue-se de todas as preocupações exteriores, de tudo aquilo que chama a tua atenção. Dedique este momento somente ao teu encontro com Deus pela sua palavra. Respire profundamente. Vai acalmando o seu interior, vai pacificando as suas emoções. Respire mais uma vez. Senhor, nesta quaresma, tempo de mergulhar no meu interior, de revisão e de conversão, ensina-me a descer sempre mais até onde tu te encontras, o meu coração. Como descer até aí? Pelo silêncio, encontrando tempo para rezar, pela leitura da tua palavra, que tanto me quer dizer, pelos sacramentos, especialmente a confissão e a Santa Missa, também pela aceitação das contrariedades, o peso das circunstâncias e da monotonia da vida. Com os olhos postos em ti, Senhor, sei que estás em meu íntimo. Ajuda-me nesta quaresma a fazer uma viagem ao meu interior para aí me encontrar contigo. Amém. Como está a tua vida nesses dias? À medida em que nós vamos entrando na espiritualidade da Semana Santa, à medida em que nós vamos rezando a nossa vida com a palavra, pode ser que algumas coisas vão acontecendo. Pode ser que, de repente, algo passe a chamar a nossa atenção. Pode ser que algo diferente aconteça também. Mas o importante é que você mantenha os olhos fixos em Deus. Não permita que nenhuma provação, nenhuma dificuldade, nenhum teste tire a sua espiritualidade neste tempo. Por mais que aconteçam coisas estranhas. Respire mais uma vez. Quero que você, neste momento, se coloque na presença de Deus. Se coloque sob as asas do Espírito Santo, como nós sempre rezamos. Para que o Espírito Santo te proteja, te conduza, te ampare nestes dias,
Respire mais uma vez. Experimente uma sensação de paz, de tranquilidade e de conforto. Senhor Espírito Santo, te agradecemos por nos acompanhar nesses dias destes exercícios espirituais. Queremos que a tua presença amorosa esteja sempre conosco dentro do nosso coração, dentro da nossa casa, dentro da nossa vida. Senhor Espírito Santo, toma conta de tudo aquilo que para nós é importante, toma conta das nossas alegrias, das nossas famílias, toma conta dos nossos dons, também dos nossos desafios, dos nossos pecados, nos ajude a purificá-los. Por isso nós pedimos a tua presença amorosa, Senhor Espírito Santo. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, dai-nos celebrar de tal modo os mistérios da paixão do Senhor, que possamos alcançar vosso perdão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Respire mais uma vez. Te convido a subirmos juntos o primeiro degrau da nossa escada em direção a Deus. A leitura. Naquele tempo, estando à mesa com seus discípulos, Jesus ficou perturbado em seu espírito e declarou abertamente: em verdade vos digo, um de vós me há de trair. Os discípulos olhavam uns para os outros, sem saber de quem se falava. Um dos discípulos, a quem Jesus amava, estava à mesa, reclinada ao peito de Jesus. Simão Pedro acenou-lhe para dizer-lhe: dize-nos, de quem é que ele fala? Reclinando-se este mesmo discípulo sobre o peito de Jesus, interrogou-o: Senhor, quem é? Jesus respondeu: é aquele a quem eu der o pão embebido. Em seguida, molhou o pão e deu a Judas, filho de Simão Iscariotes. Logo que ele o engoliu, Satanás entrou nele. Jesus disse-lhe então: o que queres fazer, faz-o depressa. Mas ninguém dos que estavam à mesa soube por que motivo ele dissera aquilo. Pois como Judas tinha a bolsa, pensavam alguns que Jesus lhe falava: compra aquilo de que temos necessidade para a festa, ou dá alguma coisa aos pobres. Tendo Judas recebido o bocado de pão, apressou-se em sair, e era noite. Logo que Judas saiu, Jesus disse: agora é glorificado o Filho do Homem, e Deus é glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, também Deus o glorificará em si mesmo e o glorificará em breve. Filhinhos meus, por um pouco apenas ainda estou convosco. Vós me haveis de procurar, mas como dizem os judeus, também vos digo agora a vós: para onde eu vou, vós não podeis ir. Perguntou-lhe Simão Pedro: Senhor, para onde vais? Jesus respondeu-lhe: para onde vou, não podes seguir-me agora, mas seguir-me-ás mais tarde. Pedro tornou a perguntar: Senhor, por que não posso te seguir agora? Darei a minha vida por ti. Respondeu-lhe Jesus: darás a tua vida por mim. Em verdade te digo, não cantará o galo até que me negues três vezes. Respire mais uma vez.
Nós vamos para o segundo degrau da nossa Lexio Divina, o degrau da meditação. Nós olhamos com nitidez para este Evangelho e vemos a cena de Jesus sentado à mesa com seus discípulos. Imediatamente nosso coração se transporta para aquela realidade e quem está sentado à mesa conosco é Jesus. Ele sempre está em nossa vida. Jesus se coloca à nossa mesa a cada dia. Isso significa que Ele se coloca em nossa vida de formas diferentes. Quando descobrimos que temos o dom de amar uma pessoa, por exemplo, é porque Deus se colocou à nossa mesa. Quando descobrimos que somos capazes de perdoar algo muito ruim que foi feito contra nós, é porque Ele se sentou à nossa mesa. Quando, por exemplo, dois namorados ou dois noivos se dão em casamento, ou então quando uma família recebe uma nova criança, ou quando uma pessoa enferma recebe uma cura pela qual tanto lutou, é Deus que está se colocando à nossa mesa sempre. O fato é que nem sempre nós percebemos quando Ele está sentado conosco, porque nos acostumamos a olhar para outras coisas. Esta é a imagem que eu peço para que você imagine com toda a nitidez neste momento. Respire profundamente. Imagine Jesus sentado à tua mesa, Jesus na tua casa, na tua varanda, na sala da tua casa, com as pessoas que você conhece. Sinta uma profunda calma e felicidade de estar na presença do Mestre. Você está lá com Ele e também os amigos que Ele chamou e escolheu. Você é um dos discípulos, você é uma dos discípulos. Veja o Mestre diante de você. Mas há um detalhe muito importante. Ele se senta somente onde é convidado. Jesus nunca invade a nossa vida sem ser convidado. O texto pergunta para você e para mim se nós temos convidado Jesus para entrar em nossa vida de verdade. Você tem feito isso? As tuas atitudes convidam Jesus para entrar no teu coração? Ou elas são o contrário do que Jesus fala? Os teus pensamentos convidam Jesus? Ou eles afastam Jesus da tua presença? Respire, pense por um momento. Há algo pior. É possível que em algum momento tenhamos convidado não a Jesus, mas ao traidor para se sentar em nossa vida. Como é que isso é possível? De muitas formas. Pode ter sido num momento de fraqueza ou em um instante de fragilidade, mas o fato é que, em alguns momentos, a nossa natureza humana pode ter falhado e convidado quem nunca poderia entrar no nosso coração, muito menos sentar-se à nossa mesa. Judas representa este papel, pois ele se senta à mesa de Jesus, recebe a comunhão das mãos do Mestre, mas ele está ali como traidor. Como é que eu convido o traidor para se sentar às mesas da minha vida? É muito simples. Todas as vezes em que eu tenho pensamentos, palavras e atitudes que não são dignas, que ferem, que escondem, que mentem, que enganam, que roubam, todas essas vezes eu estou convidando o traidor para se sentar à mesa comigo.
Diferente de Jesus, que sabia exatamente o que tinha no coração das pessoas, eu e você não sabemos. Vamos visitar algumas dimensões de nossa vida neste momento e perceber quem é que estamos convidando para adentrar as nossas portas, se é Jesus ou se é o traidor. O primeiro dos ambientes que nós vamos visitar é o ambiente da tua vida particular. Jesus será sempre convidado quando as coisas que eu fizer em segredo forem nobres e dignas. Mas se elas não forem, eu estou trazendo para a mesa da minha vida particular aquele que irá me vender como escravo. As 30 moedas de Judas eram o preço que valia um escravo, e ele vendeu Jesus como escravo. Todo tipo de situação na qual eu me envolvo, todo tipo de confusão que eu crio, todo tipo de intriga, todo tipo de malefício que eu alimento, são as consequências de ter convidado o traidor para se sentar à mesa junto comigo. E ele vai me vender como escravo. Ele vai te vender como escrava, como for necessário. Vamos visitar também o ambiente da tua vida afetiva, que nós temos rezado todos estes dias. Pense na pessoa com a qual estás neste momento, que pode ser tua esposa, teu esposo, tua namorada, namorado, noiva, noivo, companheira ou companheiro de missão, enfim. Quem divide com você as horas mais duras e também mais felizes da vida neste momento. Quem é que você convida para se sentar à mesa com vocês dois? É Jesus ou o opositor? Neste caso, e isso vale tanto para um relacionamento afetivo quanto para um relacionamento de amizade, o papel do traidor pode muito bem ser representado por outras pessoas. Pensa nisto por um instante e veja a gravidade disso. A Sagrada Família só era sagrada porque tinha Jesus no meio. Ela era composta por Maria, Jesus e José, por isso ela era sagrada. Ela não tinha Jesus fora. A tua família e as tuas amizades também devem ser famílias e amizades sagradas. Por isso eu te pergunto mais uma vez, tenha coragem. Quem é que você está colocando à mesa com a pessoa que divide tua vida, com uma amizade muito especial, ou mesmo dentro da casa da tua família? Respire mais uma vez. O ambiente que nós vamos visitar agora é o ambiente da tua vida social. E aqui, quero que penses nas relações mais difíceis que tens com aquelas pessoas mais complicadas, que todos os dias são um verdadeiro sacrifício para a tua convivência. Pode ser alguém do trabalho, pode ser alguém, talvez até da comunidade. É muito importante que você se lembre até mesmo de alguém que não goste de você de verdade. Alguém que seria até capaz de fazer algo para te prejudicar. Pense nesta pessoa neste momento. Às vezes, dependendo do nível da ferida que nós temos, o impulso que nós recebemos neste momento em que estou dizendo isto é trazer rapidamente para se sentar nesta mesa difícil, não a pessoa, mas justamente o traidor. Como nós fazemos isso? Projetando toda a nossa carga de rancor, toda a nossa carga de decepção, de aversão. É isso que o traidor procura. Esse é o caminho pelo qual ele entra. É muito raro
pensarmos em trazer Jesus para a mesa da discórdia que sempre se arma na nossa vida. Afinal, ele nem combina com isso. São nossos pensamentos, nossas vontades interiores que nos traem. Quando pensamos em alguém que não gosta de nós, e em geral nós costumamos não gostar desta pessoa, vem à tona uma série de sentimentos desordenados. E nós precisamos pacificá-los. Quando trazemos o mestre da discórdia para se sentar à mesa da discórdia, ele ficará sempre sozinho conosco. O mestre da discórdia é o traidor, é o inimigo. Nem a outra pessoa virá. Virá ele mesmo, às vezes, fantasiado desta outra pessoa. Pensa nisso por um momento e veja se realmente vale a pena alimentar aqueles sentimentos primitivos que talvez aquela pessoa já esteja alimentando contra você. Te convido a abandonar esse tipo de postura, esse tipo de situação. E sei que não é fácil. Sei que é muito difícil. Assim como sei também que é profundamente curativo, profundamente libertador, deixar que a pessoa fique com esse tipo de matéria-prima para ela. A nossa matéria-prima deve ser o amor, a gentileza, a bondade e a verdade. Não precisamos de detrito, não precisamos de esterco para construir nada de bonito na nossa vida. Respire profundamente. Mais uma vez. Experimente que dos seus ombros saia um peso, saia uma carga. E você passa a ter uma sensação de muita paz, de muita tranquilidade. Eu já disse a você, nesses dias, que nós costumamos, quando temos um sentimento no nosso coração direcionado a uma pessoa, nós costumamos ficar sempre com o original. O que vai para a pessoa é a cópia. Por isso, não retenha no teu coração, por mais que seja difícil, sentimentos de raiva, de vingança, de ódio, de rancor. Isto não faz bem. Pode ser que depois desta lexia divina você, inclusive, precise colocar tudo isso para fora de forma fisiológica. Não tem problema. Será um sinal de que você está recebendo esta cura. Peça a Jesus a graça de sempre estar sentado à mesa com Ele, inclusive nas mesas mais difíceis que você vai precisar se sentar. E quando falamos de relacionamentos, nós sabemos que ainda teremos muitos desafios pela frente. Em quais outras mesas você gostaria de pedir que Jesus se sentasse com você? Respire mais uma vez. Será que tem alguém que você gostaria de pedir que agora Jesus viesse novamente reunificar vocês, ou viesse colocar um sentimento de paz entre você e essa outra pessoa? Ou talvez, por intermédio de Jesus agora segurando na mão dele, você gostaria de sinceramente pedir perdão por alguma coisa que você fez contra alguém? Pense nisso por um momento. Com quem você gostaria de se sentar à mesa tendo Jesus neste momento de cura? Respire. Sinta a paz neste momento que está envolvendo esta outra pessoa. E lá onde ela está recebendo este sentimento de paz. E você, neste momento, está se sentindo muito bem, porque está curando uma ligação que havia sido ferida.
Respire mais uma vez. A próxima imagem que nós meditamos é uma fala de Jesus quando ele anuncia: um de vós me há de trair. Este que vai trair Jesus, já sabemos. A história mostrou, foi Judas. Mas a palavra de Jesus é atualizada hoje para você e para mim. Este um de vós sou eu e é você. Ou não. Depende muito. Como vimos, sempre há um risco que paira sobre a nossa liberdade. Movidos pelo que achamos que é correto no momento, tomamos atitudes que nos prejudicam por muito tempo, às vezes pela vida toda. Esta meditação ensina algo precioso sobre a liberdade que tu tens. Podemos fazer muitas coisas com ela, inclusive escolher não convidar Jesus para a nossa vida, e ao invés de Jesus podemos convidar Judas, como já rezamos acima. Imagine uma pessoa que pensa poder ganhar muito dinheiro fabricando notas falsas. No meio do processo, suas notas falsas ficam tão boas que ela mesma começa a se perder e se confundir diante das notas verdadeiras. E passa a usar as notas falsas no seu círculo pessoal, pois ficou algo tão natural que ela nem se lembra mais que está usando um dinheiro que não vale. Você entendeu? O mau uso da liberdade se parece com a pessoa que usa notas de mentira. Ela trai as outras, mas o pior é que a traição anda no seu bolso e na sua carteira. Em algum momento, ela será descoberta, pois traiu todas as relações que poderiam ajudá-la, fechou todas as portas pelas quais poderia sair. E fez isso usando a própria liberdade. Respire. Quando Jesus diz que um de vós há de me trair, isto é muito atual para nós. Como já rezamos, Judas pode sim me representar em vários episódios da minha vida. Judas pode te representar. Mas, sobretudo, são as tuas escolhas que podem trair Jesus ou glorificar Jesus. Você tem a possibilidade de usar notas falsas ou verdadeiras. Quais são as notas que você tem usado ultimamente? Quais notas você tem escolhido? Respire mais uma vez. A próxima meditação traz outra imagem muito importante. Diz o Sagrado Evangelho: um dos discípulos a quem Jesus amava estava à mesa, reclinado ao peito de Jesus. O discípulo a quem Jesus amava era o jovem João. Quase criança naquele momento, um adolescente, e precisava do cuidado de todos. João era o mais jovem do grupo. Quando ele escreveu este versículo, é possível que ele estivesse se recordando de um tempo que já tinha ficado no passado, um tempo em que ele era muito jovem e que começou a conhecer exatamente o que significava estar no mundo, o que significava a vida. Ele teve episódios bons e ruins em sua existência, como nós. Nesta iluminação, coloque-se você ao lado de Jesus, como esta criança que era o apóstolo São João, que precisava ser cuidado. É assim que Jesus nos ama. Santa Teresinha do Menino Jesus nos ensinou o conceito de infância espiritual.
Segundo ela, Deus é um Pai amoroso que olha para nós como um pai olha para sua pequena criança. O Pai a orienta: não desça este degrau, você pode se machucar. Mas a criança, apesar de entender o sentido do que o pai falou, não compreende ainda as consequências. Então, no momento de esquecimento, desce o degrau, cai e se machuca. Quando a pequena criança chora e corre para seu papai, ele não a agride e não a castiga, pois sabe que ela ainda está em processo de aprendizagem. Então, este papai a consola. É assim que Deus olha para você, como uma pequena criança que Ele ama. João, reclinado ao peito de Jesus, é esta criança. E esta meditação te recorda que tu também és uma criança ainda. Em algumas partes de nossa vida, somos mais crianças, ou seja, mais infantis, mais imaturos, mais necessitados de compreensão e de amor. Há partes de nossa história de vida que estão mergulhadas em uma infância muito frágil. Pense em uma parte da tua trajetória que foi particularmente difícil, em uma época na qual você sofreu muito e nada dava certo, as coisas pareciam não acontecer. Este momento que está no passado está em um estágio de infância. Pensa nele agora. Relembra o que tu sentias naquela época. As coisas que aconteceram a você no passado, na tua infância ou na tua juventude. Recorde-se de um momento para, neste instante, colocarmos em oração. Quando os discípulos ouvem que Jesus diz que há entre eles um traidor, eles ficam perturbados e começam a perguntar: dizem-nos, de quem é que ele fala? Pedro pergunta a João, pois João estava próximo de Jesus: temos dificuldade em entender os sinais que nos são dados, como eles tiveram quando perguntaram. Para eles não estava claro como é possível que num grupo de amigos, eram poucos, eram 12 amigos e o mestre, houvesse um traidor. Para nós também, a traição aparece sem que nós percebamos. Por isso tem esse nome. Muitas e muitas vezes, nós apenas entendemos o sentido espiritual de uma situação quando ela aconteceu e se distanciou no tempo. Podemos perceber isto por um hábito muito ruim que temos em nossa vida, tão estranho quanto nocivo. Sempre procuramos os culpados para tudo, mas nem sempre nos colocamos no lugar da responsabilidade. É o que chamamos de imaturidade. A pergunta, de quem é que ele fala, é a mesma pergunta que os discípulos também se fazem em outro evangelho. Serei eu, Senhor? Sim, Deus sempre fala conosco através de múltiplos sinais. Nem sempre prestamos atenção, porque parece que temos uma tendência natural para prestar atenção somente às coisas ruins que nos acontecem e que acontecem aos outros. Mas Deus sempre nos fala e fala de muitas formas. Naquela ceia, Jesus falava de Judas e Judas não entendia. Hoje, Ele fala de nós e nós precisamos entender. Imagine a seguinte cena. Uma pessoa recebe uma passagem para uma longa viagem, seja de ônibus, de trem ou avião, o que você preferir. Mas a pessoa resolve, ao invés de viajar, guardar a passagem como lembrança. Seja porque ela não acredita que tenha condições de fazer esta viagem,
seja porque ela acredite que não mereça a viagem, ela não faz. Não embarca. Não vê onde poderia ter ido. Não conhece tudo o que a viagem poderia ter proporcionado. Judas foi aquele que guardou sua passagem. E ele nos ensina que em algum momento de nossas vidas, nós também recebemos passagens que nunca foram ou nunca serão usadas. Como são essas passagens? Elas podem ser coisas bem simples ou bem complicadas, como, por exemplo, um pedido de desculpas que nunca fiz. É uma porta importante que se fechou. É uma passagem que eu não utilizei para me conectar com a outra pessoa. Pensa nisso por um instante. Da mesma forma, neste caso, outra porta foi fechada para mim. Pode ser também quando eu cultivei no meu interior os defeitos que depois criaram raízes em mim. Ou quando eu não tive coragem suficiente de deixar as coisas antigas para trás e procurar algo melhor para a minha vida. Muitas pessoas se queixam dos trabalhos que possuem hoje, mas nunca se lembram de que, em grande parte, elas estão exatamente onde seus pés as levaram, isto é, as escolhas as conduziram até ali. Elas tiveram passagens para ir para outras direções e não usaram. Muitos jovens vivem namoros infelizes que podem até se tornar noivados e depois casamentos, pelo mesmo motivo. Preferem não sair do comodismo, se sentam nos bancos da estação da vida e deixam os ônibus das oportunidades, os trens que partem para as novidades, os aviões com destino à felicidade, irem embora. Estas pessoas não entendem como os discípulos também não entenderam naquele dia que Deus estava falando não apenas com Judas, mas com todos, inclusive com você e comigo. Deus sempre falará conosco, mas é preciso saber escutar. Procure se recordar de algum episódio de tua vida no qual Deus falou com você e você não conseguiu ouvir. Vamos colocar este episódio em oração neste momento. Pense nele mais uma vez. Reveja-o, refaça o caminho que te levou a fazer uma escolha mal feita. Lembre-se da decepção que você sentiu quando percebeu aquela situação. Respire profundamente e, neste momento, coloquemos isto que ficou no passado à luz do Espírito Santo. Recorde-se deste episódio de tua vida. Respire mais uma vez. Vamos continuar purificando o nosso interior com esta palavra. Quando os discípulos perguntam: quem é, Senhor? Jesus diz a João: é aquele a quem eu der o pão embebido. Esta meditação é muito forte. Imagine-se em uma Eucaristia, em uma Santa Missa, onde é Jesus que preside. E após comungar o corpo e sangue de Cristo, você comete um terrível pecado. Foi o que Judas fez. O evangelista narrou esta situação para lermos nossa vida à luz deste episódio. Judas recebeu a comunhão das mãos de Jesus. Veja a gravidade da situação. Mas por que Jesus não o expulsou antes? É uma pergunta que todos nos fazemos. Muito simples. Ele não exclui ninguém. Jesus nunca expulsa ninguém. Somos nós que temos este hábito de expulsar as pessoas da nossa vida e também de nos expulsarmos da vida das pessoas e, aqui mais grave, de nos expulsarmos da vida de Jesus. Até mesmo ali, naquela hora, Judas tinha uma opção, que era não se levantar, não ir negociar com os chefes dos judeus
ou até mesmo, se ele tivesse já negociado, voltar atrás e pedir perdão a Jesus. Seria uma atitude bonita. Mas ele foi muito orgulhoso. Jesus sabia o que se passava naquele coração. E, naquela atmosfera de amor, de acolhimento, Jesus deu a ele o pão. Pois quem sabe Judas não se arrependeria? Todos estavam comovidos com aquela ceia que estava acontecendo. Mas não foi o que aconteceu. Infelizmente, cada um age conforme sua própria natureza, conforme suas inclinações. Esta passagem nos ensina a pensar em algo que em algum momento de nossas vidas nós sofremos ou fizemos outras pessoas sofrerem, o mal da traição. Ela sempre dói muito porque ela acontece depois de termos feito algo bom para uma pessoa. E esta pessoa sempre é, sempre será alguém da qual não esperávamos aquela atitude. Por isso se chama traição. Você já experimentou a traição em tua vida alguma vez? Recorde-se disso. Respire. Para purificarmos esse sentimento. A traição pode vir de muitas pessoas. Dos amigos, dos companheiros, dos filhos, de quem está acima de nós no trabalho. Até da comunidade pode vir uma traição. Vamos colocar à luz desta palavra uma experiência de traição que você experimentou em algum momento de tua vida. Pense nisso por um momento. Respire profundamente para libertar este peso de teus ombros. Respire. Coloque as luzes da palavra sobre tudo isso que aconteceu. Logo que Judas engoliu o pão, Satanás entrou nele. Judas comungou da própria condenação, pois já cultivava o pecado no seu interior. Mais uma vez, a situação difícil de Judas começa com o ato da sua liberdade interior ao permitir que Satanás, isto é, o divisor, tomasse conta do seu coração. Ele sabia o que era correto, sabia o que era justo, mas permitiu que maus pensamentos e más inclinações dominassem todo o seu interior. Cuidado! O nosso interior também pode ser invadido e pode nos levar à ruína. Nosso coração é, em certo sentido, como um poderoso rádio de longo alcance que pode captar centenas de frequências, centenas de estações. Dependendo da frequência que eu decidir sintonizar em meu coração, isto vai colocar em mim algo bom ou algo ruim. Satanás não entrou no coração de Judas dizendo quem ele era, mas entrou disfarçado. É sempre assim que Satanás entra na vida e na história das pessoas. Ele vem disfarçado de orgulho, de vaidade, de bajulação, de indignação. Ele tem muitos disfarces. É impossível perceber que nosso coração e nossa vida estão sendo invadidos? Não, não é impossível. Nós podemos perceber que algo não é bom quando parece falso, quando parece ser mentiroso, quando algo parece não ser sincero, ou quando em algo não sentimos verdade. Os pensamentos, sentimentos e atitudes autênticas não precisam acontecer nas sombras. Podem e devem acontecer à luz do dia. Há algum aspecto da tua vida que você sente que possa estar sendo invadido? Pode ser na dimensão da tua vida de oração, pode ser na dimensão da tua família. Respire mais uma vez. Vamos purificar em oração tudo isso. Pode ser do teu relacionamento afetivo ou das tuas amizades. Respire.
Respira mais uma vez. Pode ser do teu trabalho ou da tua missão. Há alguma área em tua vida que você sente que possa precisar de ajuda para expulsar algo ruim? Respire mais uma vez. A última imagem desta meditação é uma fala muito bonita de São Pedro. Ele diz a Jesus: darei a minha vida por ti. Uma atitude bonita. Se nos vemos representados nas falas dos outros apóstolos, também nos vemos representados nesta fala de São Pedro. Nós damos a vida por Cristo? Você dá a sua vida por Cristo? Talvez a resposta possa ser sim e não. Parece que muitas vezes damos a Cristo algumas partes da nossa vida, mas outras nunca entregamos a Ele. Apesar de parecer curioso, isto é completamente verdade, e você vai concordar comigo, quando olhar para aquela parte de sua vida onde você tem uma postura pecaminosa, ou onde você supostamente cultiva algo bem escondido, o teu pecado de estimação. Essas são duas partes de nossa vida que nunca damos a Cristo, ou que pelo menos raramente entregamos a Ele. Pense nisso por um momento. Apenas entregamos uma parte estragada de nossa vida quando precisamos que Ele conserte para nós, ou que desfaça uma tremenda bobagem que fizemos. Te proponho uma atitude bem corajosa agora. Faça uma força e entregue para Jesus aquela situação de vício, de pecado, de tendência a fazer coisas erradas ou feias, que você já fez em algum momento, ou às vezes faz as escondidas ou as claras. Porém, eu te dou um alerta. A partir do momento em que entregar para Ele, você irá sentir o peso da tua liberdade todas as vezes em que se aproximar daquilo que jogou fora, daquilo que entregou para Deus cuidar. E se você entregar, pense que não te pertence mais. Tenta mudar de vida. Pois se voltar a mexer no lixo, nos detritos, vai sofrer as consequências. Mas Jesus não quer apenas essas partes estragadas de nossa vida. Ele as aceita para consertá-las porque somos aquela pequena criança que Santa Teresinha nos ensinou. Jesus não quer as partes boas também. Jesus quer toda a nossa vida, do jeito que somos, com as nossas qualidades e defeitos. E uma forma de darmos nossa vida por Ele é curar o que precisa ser curado, tomar vergonha na cara onde precisamos e crescer onde necessitamos crescer. O primeiro passo sempre será ter uma atitude de coragem. Qual parte estragada da tua vida hoje você precisa entregar para Jesus para que Ele conserte? Não tenha receio. Qual parte da tua vida não está equilibrada? Em qual parte da tua vida você não está fazendo as coisas que você gostaria? Em qual parte da vida você sente que há um descontentamento? Entrega para Jesus. Respire mais uma vez e nós vamos para o terceiro degrau da nossa escada em direção a Deus, a oração. Lembrando de todos os elementos, de todas as imagens que nós visitamos nesta meditação, de tudo que nós visitamos na nossa vida e no nosso coração, faça a Deus uma breve e simples e pequena oração sobre algo que você considerou muito importante neste texto deste Sagrado Evangelho. Respire mais uma vez.
Quero que você, nos dias seguintes, passe a se lembrar disso, desta pequena oração que você fez. Respire mais uma vez. Sinta-se bem, sinta-se em paz. Vamos para o quarto degrau, o degrau da contemplação. Neste degrau, Deus olha para nós, e eu quero que, neste instante, onde você imagina, o teto da sua casa se abre milagrosamente. E Jesus desce até você com as mãos estendidas, pedindo que você coloque nelas, deposite nelas, aquela situação, aquela dimensão da tua vida, aquela área da tua existência que você precisa que Ele conserte. Entregue para Jesus nesse momento. Respire mais uma vez. E eu te convido a um pequeno compromisso desta Lexio Divina, que esse compromisso pode ser anotado na tua Bíblia ou pode ser anotado no teu caderno de orações. Após refletir e rezarmos juntos com esse texto tão abençoado, escreva qual traição você gostaria de eliminar da tua vida. Qual a traição que você comete, seja contra você ou seja contra outra pessoa, ou outras pessoas. Escreva essa traição. Se for escrever na Bíblia, escreva justamente nesse texto de João. Que está no capítulo 13. Escreva também qual a traição que foi cometida contra você que agora você quer riscar também da tua vida. Escreva bem pequenininho. E risque sobre o que você escreveu. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, dai-nos celebrar de tal modo os mistérios da paixão do Senhor, que possamos alcançar vosso perdão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Jesus, Mãe da Igreja e Nossa Mãe, abençoe-nos Deus Eterno e Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.